cheirinho. Agora tem cheirinho. Tá com a greda, Nigel. Grade 4. Ok. Então, where is number? 3. Number 3? Ok, tá com o Gomes. Se for o Thiago, não vai. Se não diz, se for o Thiago, não vai. Se não diz? Membro em camp. Ik heb een vestiging voor jullie. Ja, oké.